Meu nome é Nayane Gacré Domingos Fidelis. Tenho 7 anos. Gacré significa filha da terra. Meio brava. Legal com meus amigos. Sou do povo Caigangue. Com meu irmão e com o Voia, que é meu padrasto, e aqui com a minha mãe. Ela é só formada em serviço social. Eles querem que minha mãe fosse professora. Na minha aldeia, lá tem vários amigos, tem um monte de coisa pra fazer. E também tem as casas, os cachorros. Tem 3 rios. Tá, aqui é o rio. Lá, lá também tem. A minha aldeia se chama A Montanha dos Deuses. Meu Deus. É o problema. Eu gosto dos meus amigos e da minha família de tudo. Eu gosto de tudo. E brincar. E brincar. É que lá não tem internet pra assistir. Daí não tem noite, aí a gente brinca mais. Você gosta de internet? Mais ou menos. Tipo, tá. É um bicho que tem o olho aqui da boca. A boca também. E um olho, ele não tem cabeça. Em Guarani, eles me falaram que ele existe. E tem vezes que eu quero de pota, de virar. Daí que eu tenho medo. E de salto. É um esconderijo, uma árvore que a gente sempre amou ela. Daí ela cresceu. Daí a gente sempre vem brincar aqui. Com a árvore. Eu gosto do lanche e da brinquedoteca e de estudar. Aprendi as letras, escrevo emendado, leio um pouco. Você acha que você tem coisas parecidas e tem coisas diferentes com os não indígenas, por exemplo? O que tem de parecido e o que você acha que você é diferente porque você é indígena? Bem, por exemplo, é diferente quando eles não falam. Eles não dançam, caigangue. Eles também não vão para manifestação. E tem coisas parecidas? Parecida é humano. É humano.